Turma, voltei, hein? Penúltimo bloco. Se você perder meu programa, não tem problema não. Agora mesmo ele já está no YouTube. Só você acessar aí, youtube.com/FabioAbud. Muito melhor, pega a tela do seu telefone, escaneia aí agora, ó. QR Code, tá na tela. Pablo colocou aí pra vocês. Vai direto pro meu canal. E o que tá passando agora na TV em Campos, região Norte, Noroeste, Lago Serrano, Espírito Santo, Minas Gerais e no Brasil pelo app e no mundo, você pode estar vendo também meu canal no YouTube. Assina lá o sininho de notificação, que sempre que um vídeo sobe, você é notificado via e-mail ou até mesmo pelo próprio aplicativo. Vamos falar de saúde, porque o julho é verde e a matéria de ser bem especial com um profissional incrível. Quer saber quem é? Depois da vinheta. Mais uma matéria de saúde entrando no ar. Gente, olha só, ele é cirurgião de cabeça e pescoço, médico responsável pelo diagnóstico, seguimento e tratamento de pacientes portadores de tumores benignos, malignos, na região crânio-maxilofacial. Complicado o nome, né? Mas ele vai tirar nossas dúvidas. Comigo aqui, Dr. Rafael Sepulcre, especialista em cirurgia de cabeça e pescoço no grupo IMINI, tá? Membro titular, inclusive, da Sociedade Brasileira nessa especialidade. Bem-vindo, doutor. Tudo bom, eu que agradeço. Tudo jóia, prazer receber o senhor aqui. Prazer. Tirou um tempinho da sua agenda e veio passar uma tarde com a gente aqui, ouvir uma musiquinha. É, assim, a gente é médico, a gente não só trata, a gente tem o dever da informação. Então, com sempre certeza. Que a gente tem a oportunidade de falar e de conscientizar, é sempre um prazer. É, ô, doutor, eu gosto que o programa seja um programa bem eclético, onde a gente trate de um assunto complexo, mas de forma leve. Sim. Porque é o nosso objetivo. Sem dúvida. E a Sociedade Brasileira de Cirurgia Cabeça e Pescoço vem há 50 anos buscando melhor para a prevenção e tratamento da doença. E o próximo dia 27, tá? Nessa semana aí, Dia Mundial de Conscientização e Combate ao Câncer de Cabeça e Pescoço. Por isso a gente fala do Julho Verde, é isso mesmo? É isso mesmo. Todo mês é importante para quem trata de câncer, né? Então, mas o Julho Verde é esse mês de conscientização e combate ao câncer de cabeça e pescoço, que é um câncer que não é muito divulgado, né? Assim, a gente não ouve falar muito disso, mas para você ter uma ideia, o câncer de tireoide é o quinto mais comum na mulher e o câncer de boca é o quinto mais comum no homem. Não, né? Tinha noção disso. Então, quando a gente fala também de câncer de cabeça e pescoço, a gente não está falando de uma doença. Por exemplo, quando você fala câncer de pulmão, você já imagina onde está o câncer. Câncer de mama. Câncer, quando a gente fala câncer de cabeça e pescoço, a gente está falando de um grupo, né? Porque essa doença ela pode se originar na boca, na faringe, claro, na laringe, na glândula tireoide, nas nossas glândulas salivares e nos seios da face. Doutor, fala pra gente, quais são os principais sintomas dessa patologia? A maioria dos pacientes, o fator principal que ocasiona esse tipo de câncer é o cigarro, é o tabagismo. Quando você une o tabagismo ao alcoolismo, você tem 10 vezes uma chance maior de desenvolver câncer de cabeça e pescoço. Então, os principais sintomas são, por exemplo, uma ferida na boca, 3, 4 semanas que não cicatriza, uma rouquidão num paciente que tem essa história de tabagismo e etilismo, que também não melhora, né? Um caroço no pescoço, né? Ou na parte lateral ou na parte anterior, que pode ser da tireoide. Prevenção é sempre o melhor remédio, né? Sempre. E falando com toda de câncer, certeza. Por que acontece esse tipo de câncer nessas áreas? Tem alguma causa específica, doutor? Sem ser o cigarro e o alcoolismo? Ou pode ser alguma coisa que vem no DNA também? Sim, sim. Tem que acontecer uma alteração genética. Sim, é isso que eu queria saber. Nesse caso, O álcool e o cigarro são responsáveis por essa alteração genética. São os principais causadores. Exatamente. E que vem crescendo muito no mundo e está se tornando um protagonista também como fator etiológico, é a infecção pelo vírus HPV. Para você ter uma ideia, 70% dos tumores, dos cânceres de orofaringe, quando eu falo orofaringe, eu estou me referindo mais às amígdalas e à base da língua, a parte lá de trás da língua. Nos Estados Unidos, 70% dos cânceres de orofaringe eles estão relacionados hoje em dia ao HPV. A gente não tem uma série no Brasil ainda, para a gente ter uma ideia. Mas conversando com colegas oncologistas que também tratam esse tipo de paciente, acredita-se que esteja por aí, 50%, 70% relacionado ao vírus HPV. A gente pode falar nesse movimento em cura? Podemos falar. Sempre que a gente fala em cura, a gente tem que pensar no diagnóstico precoce. Se a gente conseguir
diagnosticar cedo, a gente tem um índice de cura muito alto. Mas um problema que nós temos no Brasil é que 80% desses pacientes chegam para tratar em estágios avançados. Claro. Onde a cura é muito... É mais complicada. Mais complicada. Com toda certeza. Mais complicada. Quais exames necessários para essa investigação, doutor? O primeiro é o exame clínico mesmo, né? Procurar um especialista, né? Assim, é o exame de rotina? Ou seria um exame específico? Seria... um exame dirigido a essa queixa. Okay. Por exemplo, estou com uma ferida na língua. Então, às teve esses diagnósticos, então vou fazer um exame para essa área. Exatamente. Ok, entendi. Então, muitas das vezes é um dentista que vai examinar primeiro, ou um otorrino. Sim, né? Sim. Nem sempre é o especialista em cirurgia de cabeça e pescoço que vai fazer esse primeiro exame. Ok. Mas tendo a suspeita, né, assim, o exame clínico, uma lesão muito suspeita, fazer uma biópsia e encaminhar para um centro de tratamento. Eu queria fazer um bate-bola com você. Eu falei que nosso programa ele é light, ele é descontraído. Eu acho que esse bate-bola vai ser bem interessante, que a gente vai poder sanar as dúvidas de muita gente. Pode ser? Sem dúvida. Vamos lá, doutor. O câncer não apresenta dores imediatas? Em alguns casos, a primeira queixa pode ser só um caroço no pescoço. Então, nem sempre vai vir dor, né? Consultar-se sempre com o mesmo especialista pode ajudar em um diagnóstico mais precoce? Sem dúvida, sem dúvida. Ainda mais se tiver essa história de 20, 30 anos de abuso do álcool e de tabaco, né? É importantíssimo. Muito bom. O consumo em excesso de carne vermelha pode aumentar o risco de desenvolvimento de câncer nessa região? Não. Não, não entra como os nossos fatores, né? Os principais são esses. Cigarro, álcool. Maravilha, e o HPV. Maravilha, você está me dando várias dicas que eu fiz uma pesquisa longa para a gente vir gravar aqui. A queda do número de fumantes diminuiu os casos de câncer no nosso mundo? Não. Não, porque aí a gente vem crescendo HPV, né? Essas coisas todas. Aí já, aí uma parte melhor, outra pior. Exatamente. Para você ter uma ideia, a Organização Mundial de Saúde, ela está... uma estimativa de 1,5 milhão de casos novos no mundo de câncer de cabeça e pescoço, com 460 mil mortes anualmente. Nossa, expressivo! No Brasil, a expectativa, o INCA geralmente ele põe um biênio ou triênio, né? O Instituto Nacional de Câncer. Sim. Então são esperados quase 75 mil casos nesses próximos 2 anos de câncer de cabeça e pescoço. Bem expressivo. A alimentação rica em frutas e verduras pode ser fator de proteção? Sem dúvida. Para qualquer câncer. Muito bom. Câncer na boca pode ser causado por usos de próteses dentárias? É, isso é uma dúvida frequente. Assim, a prótese em si, não. Mas o que, que acontece com muitos pacientes que usam prótese? A higiene não é perfeita. Feita de forma correta, né? Exatamente. Uma higiene bucal que não é boa pode ocasionar uma inflamação. E essa inflamação crônica gerar depois um câncer. Vou continuar na mesma vibe. Tá, enxaguantes bucais têm relação com a formação de tumores em nossa boca? Olha, alguns estudos, eu tenho um estudo da Austrália que mostrou esses com álcool, um uso crônico, pode ocasionar. Ele sabe tudo, gente. Mas assim, aqui eu nunca, a gente nunca relacionou, gente. Você pergunta portanto, talvez... existe uma linha bem grande sem álcool com álcool. Exatamente. Assim, vamos evitar com álcool. Se tiver que usar, uso sem álcool. Com toda certeza. A cirurgia de retirada da laringe impede que o paciente volte a falar? Se você pegar num estágio bem avançado, você é obrigado a tirar toda a laringe. Sim. Nesse caso, a sequela principal desse tipo de tratamento é a perda da voz, que a laringe é o principal órgão. Que reproduz, né? Verdade. O câncer de cabeça e pescoço é uma doença exclusivamente masculina? Não. Tô gostando de ver. Geralmente é o homem que fuma e bebe mais. A resposta já era esperada. Em número absoluto, se você pegar, você vai ver mais homens tendo. É mais expressivo o número de homens. Porque é quem abusa mais desses fatores, né? Doutor, quero agradecer a sua vinda aqui no nosso programa. O objetivo, como o senhor falou, é informar. Deixo aqui o convite para o senhor voltar e gostaria muito, muito que o senhor deixasse o seu contato para quem quiser tirar algumas dúvidas com o senhor, que minha edição vai colocar agora um QR Code na tela que vamos apontar a câmera aí e vai direto às redes sociais do senhor. Tá joia. O meu Instagram é @doutorrafaelsepulcre, Rafael com PH. Tem um site também que tem um blog de 15 em 15 dias, a gente coloca matérias sobre, que é drrafaelsepulcre.com.
E nesse mês de julho, quem quiser mais informação, seguir os perfis, né, da Sociedade Brasileira de Cirurgia de Cabeça e Pescoço. E o Grupo Imini também está fazendo um trabalho incrível. E sim, as redes sociais do Grupo Imini, do Grupo Brasileiro de Câncer de Cabeça e Pescoço e uma associação, que é a Associação Brasileira de Câncer de Boca e Garganta. Esse mês está repleto de informação. Não, e é bom que as pessoas se mantenham informadas, né? Sem dúvida. Porque é muito pouco divulgado. Muito pouco divulgado. A gente pra tá você aqui... ter uma ideia, no Brasil, nós somos um pouco mais de 1.000 especialistas. Nossa, porque a gente tem com a imprensa dar as mãos mesmo para a gente poder sem alertar dúvida. A população que ninguém está livre de nada. Sem dúvida. Eu muito agradeço obrigado, o convite, tá? É sempre um prazer falar. Prazer meu. A hora que você quiser, a gente está de volta. E aqui, ó, já estamos certinho para você vir para acertar. Tá joia, obrigado. Doutor? Forte abraço para o senhor, tá joia? Tá joia. Tchau, tchau. E segue o baile, porque o programa está recheado e você não vai sair daí, senão dá um problema sério, hein? Vocês já conheceram de pertinho a Kids Rap, o espaço infantil que está dando o que falar em nossa cidade? Pois é, eu vou mostrar para vocês agora um pouquinho das imagens e vou ler uma parada bacana que vocês vão entender o conceito Kids Rap Campus, ok? Olha só. Conheça o nosso espaço chamado Mini Mundo, um espaço que simula uma mini cidade para aguçar a criatividade das crianças. Precisa realizar suas tarefas e não tem que deixar seu filho? Não tinha, porque agora a Kids Rap cuida do seu filho com maior conforto, segurança e, acima de tudo, com uma equipe incrível, formada por profissionais na área de psicologia, culinária e muito mais. Todas as atividades são personalizadas de acordo com a necessidade do seu filho. Devido às medidas de segurança de prevenção à conta Covid-19, as nossas atividades seguem protocolos descritos nas leis e vigências do Estado do Rio de Janeiro, sendo assim, trabalhando com horários e atividades reduzidas. A gente segue a risca para deixar você seguro e seu filho também. Desde bebezinho até os 13 anos de idade, seu filho está no lugar certo. Kids Rap, teatro, área de artesanato. Tatiana Gonçalves, minha linda, você... toda a sua equipe de parabéns, uma turma top, uma nutricionista assim, de responsa, que vai deixar todos vocês muito felizes e seu filho também, que você pode monitorá-los 24 horas com o aval da Kids Rap, beleza? Tá aí o QR Code na tela, só você acessar, entrar em contato, fala que viu no programa, você vai ter uma condição especial com toda certeza. Eu carimbo sempre pra Kids Rap, porque é top, tá? Tati, em breve eu tô aí contigo, tá beleza, minha gata? Turma, tô voltando. Próximo bloco tem Sonzeira na Veia com Prata da Casa e ainda tenho uma estrela, tá joia? Vocês vão conhecer.